Olá pessoal, nesse vídeo vamos mostrar alguns políticos que são gays e talvez você não saiba. Vamos começar pelo mais famoso deles, o ex-governador do estado gaúcho Eduardo Leite. O bonitão é natural de Pelotas e está muito feliz com seu bofe. Felicidades a eles. O mito falou que preferia ter um filho bandido que um filho gay, mas parece que não deu muito certo, já que Carluxo vive uma linda história de amor com o Léo Índio. Os pombinhos sempre que podem estão juntinhos, felicidades a eles. Kim Kataguiri também é outro que ainda se encontra dentro do armário, mas ele um dia de sair, dignidade já. Douglas Garcia, daquelas monas metidas a machão, mas quem o conhece na intimidade diz que ele é uma donzela e um amor de pessoa. Fátima Bezerra, governadora do Rio Grande do Norte, é abertamente assumida lésbica. Luta pela causa. A política foi reeleita em 2022 pelo PT. Felicidades a ela. Netinho da Bahia tentou ser eleito pelo Partido do Mito, mas não conseguiu. É uma pena, é sempre bom ter pessoas da comunidade LGBT em Brasília. O Fortão Alexandre Frota é outro. As monas paulistanas dizem que ele corta dos dois lados. Adriano e Jorge é daquelas monas que só faz o babado na surdina. Ele diz para as pessoas mais próximas que só tem o alvará de funcionamento. Eu particularmente acho isso muito difícil. Há pouco tempo atrás apareceu um vídeo falso do Nicolas Ferreira se atracando com outro homem na internet. Como eu falei, o vídeo é falso, mas minhas amigas monas de BH afirmam que o boyzinho é do babado. Tá aí o Carluxo fazendo escola.